Olá pessoal, tudo bem? Paulo Oliveira por aqui e nesse vídeo eu tenho um convite muito especial para você empreendedor que quer aprender um pouco mais da gestão financeira do teu negócio. Você que quer aprender a gerenciar o teu contas a pagar, gerenciar o teu contas a receber, administrar bem o teu fluxo de caixa, você que verifica que precisa evoluir nessa questão financeira do teu negócio. Nessa sexta-feira eu vou fazer um webinar exclusivo juntamente com meu amigo Giovanni Scaglione, da Scaglione Contabilidade, que é um empreendedor de muito sucesso lá em Minas Gerais. Ele me convidou a participar desse evento e estender esse convite a você aqui do canal. Esse evento não vai ser aqui no meu canal, vai ser nessa plataforma exclusiva. Por isso eu quero te avisar e quero te convidar a entrar nesse link que está aqui abaixo desse vídeo para que você faça sua inscrição e esteja conosco nessa sexta-feira, dia 26 de janeiro, às 17 horas. Será um evento de aproximadamente uma hora, onde estaremos ali, eu e Giovanni, tratando questões sobre a gestão financeira da tua empresa. Assunto muito importante, muito relevante, para você começar bem o teu ano de 2018 e ter muito sucesso no decorrer desse ano. E se você conhece também um amigo que precisa aprender gestão financeira, precisa evoluir na gestão financeira do seu negócio, você pode estender o convite a ele, lembrando que é preciso que você se inscreva nesse canal para que você venha garantir a sua vaga, a sua participação nesse webinar exclusivo sobre gestão financeira. Então, fica aqui o meu convite, entra aí agora nesse link, participe conosco desse canal também. Se você ainda não está inscrito aqui no meu canal, no canal da Preza Contabilidade, essa oportunidade, se inscreve aí, dá um like nesse vídeo, compartilha, se inscreve agora nesse link aí que eu te espero na sexta-feira, 17 horas, dia 26 de janeiro, para tratar da gestão financeira da tua empresa, tá bom? Te encontro sexta-feira, até o próximo vídeo, forte abraço!